E a gente começa o Jornal do Estado de hoje falando do suspeito de estelionato que foi preso em flagrante dentro de uma agência bancária quando tentava abrir uma conta. Segundo a polícia, ele também é investigado pela prática de golpes em outros estados e já foi preso 16 vezes. A imagem mostra vários documentos de identidade, cartões de crédito, cheques em branco e um no valor de R$ 5.000, além de celulares, vários chips e um notebook. O material foi apreendido com um homem suspeito de crime de estelionato. O suspeito foi preso em flagrante dentro de uma agência bancária em Aracaju, quando se preparava para praticar mais um golpe. Segundo a polícia, ele já foi preso 16 vezes pela mesma prática criminosa em diversos estados do país. O delegado Hilton Duarte diz que recebeu alerta da Polícia Civil de Alagoas, onde o estelionatário teria aplicado um golpe. O homem estava hospedado em um hotel na Orla da Atalaia e usou um cartão de crédito falso para pagar a estadia. José Ronaldo é residente em Brasília, natural do Rio Grande do Norte. É um criminoso, quanto mais, na parte de estelionato e falsidade documental. Recebemos informações da Polícia Civil Alagoana de que José Ronaldo teria aplicado um golpe numa agência bancária lá em Alagoas e que estaria hoje em Aracaju para efetuar novos golpes. De fato, efetuamos a prisão dele em flagrante, ele estava na posse de alguns documentos, prestes a abrir uma conta numa agência bancária em Sergipana. Além disso, foi encontrado com ele cerca de 30 documentos, todos documentos falsificados, cédulas de identidade, que contém a foto de José Ronaldo. E seguimos com as investigações para descobrirmos vários outros golpes que foram aplicados por José Ronaldo, já que as cédulas de identidade encontradas com ele têm nomes de diversas pessoas de todo o país,